do seu monitor. Temos companhia, galera. Vá para o local do seu monitor. Que bom que eu trouxe flecha para todo mundo. Vai ter que se esforçar mais. Esta equipe não será neutralizada facilmente. Inimigo aparentemente, foi o último. Todos os membros da equipe de elite devem ser derrotados. Um dos seus agentes foi abatido. Gente abatido. No!
Obrigado, obrigado. Fico aqui até quinta. A equipe não é mais uma ameaça. Precisamos tomar o controle dos sistemas deles. Me leve até o local no seu monitor. Vá para o ponto de controle. Há um baú com equipamentos por perto. Um aliado da SHIELD aí por perto está precisando de ajuda. Parece limpo por enquanto. Preciso estar mais perto para invadir o sistema. Pode esperar por... Rápido. Precisamos chegar àquele ponto de controle.
Vencer a segurança deles levará algum tempo. Mantenha a área limpa, mas fique dentro do alcance do ponto de controle.
Continue a controlar a rede até que eu consiga me infiltrar no sistema de segurança da AIM. Ah, moleza. Vão até o terminal para eu colocar vocês dentro do laboratório. Controlem todos os terminais ou a AIM pode conseguir me tirar dos seus sistemas. A AIM enviou forças para nos impedir. A AIM retomou o controle de um terminal. Descansem, crianças. Estou no controle. Iniciando hack agora. Mas não tem a menor chance. Você manda mal. A AIM está tentando me remover de seus sistemas. Estou no controle. Isso é um trabalho pro Hulk Buster. Estou no controle. Isso ajuda. Obrigado. A AIM retomou o controle de um terminal. O grandão caiu! Ajuda aqui, quer ser morto!
O Clint está fora dessa. Ai, eu preciso de ajuda. A AIM está tentando me remover de seu sistema. Mesmo. Vamos mostrar para eles como é ser profissional. Estou no controle. Isso ajuda. Obrigado. Entrei na rede de segurança da AIM. Marquei nosso próximo destino no monitor. Não está longe. Ali, em frente. É muita areia para aquele caminhão. Temos companhia, galera. Deu certo. A IM tem um reator ARC por perto. Destrua-o. Inimigo já era! Boa noite! Deve haver um baú com equipamentos aí perto. O reator é energizado por 4 caixas de energia. Destruí-las deve destruir o reator.
vez dedicada. Obrigada, Avengers. Vamos continuar a monitorar as instalações da AIN. A última coisa que precisamos é de um reator ARC instável nas mãos deles.
Então, qual é o seu plano? Eu deixei o Fury no futuro quando eu voltei pela ponte temporal. Se ele estiver vivo, eu vou tirar ele de lá. Então poderemos usar essas informações do Projeto Ômega para impedir o fim do mundo. E se ele não estiver? Kate. Os planos B do Nick Fury têm planos B. Aquele homem consegue sobreviver ao apocalipse. Justo. Vamos encontrá-lo. Parece que conseguimos. Bom trabalho, Pim. Nossa, parece bem ruim lá fora. É, definitivamente não é um daqueles apocalipses legais. Então, isso é o futuro?
Ótimo. Isso se parece com aquele seu sonho? É, definitivamente não foi só um sonho. Eu já estive aqui. Clint, você nunca... saiu daquela cama no Quimera. É, eu sei. Não fisicamente. Mas eu sinto como se conhecesse esse lugar. Eu preciso seguir esse caminho. Pode ir na frente, Dorothy. E o caminho leva até... um monte de pedras. Ótimo. Vamos fazer um desvio. Eles não têm a menor chance. Espera. Aquilo são robôs da Iene? A Iene sobreviveu ao apocalipse? Eu não sei. Mas vamos nos livrar desses caras antes que avisem pra alguém que estamos aqui. Tem que se esforçar mais. Meu primeiro palpite. Não conseguimos salvar o mundo. Conto com você para dar a resposta mais deprimente possível. É, bom, com certeza é a verdade.
Nunca duvidei de nós, nem por um segundo. Mais robôs. Por que a IEM está destruindo um posto de gasolina? Sei lá. Descobri. Tudo isso pra mim? Oh. Espera só pra ver. É difícil me concentrar. É como se eu estivesse em outro lugar. Ah, todo esse tempo viajando não faz bem pra gente. Esse lugar é peculiar. Vamos procurar qualquer coisa de útil. Vamos lá. Ah, espero que você esteja a fim de lutar. Ó, sem empurrar. Eu vou até todo mundo. Esse já era. Distração.
na minha mira. Tudo isso pra mim? Ainda leva o jeito. Thank you.
Atenção! Ataque! Inimigo neutralizado! Foi só um arranhão.
Eles não têm a menor chance. Apagando as luzes. Olha, é a marca Hawkeye. A tinta parece bem fresca também. Os robôs devem ter seguido seja lá quem fez isso. Alguém consegue me ouvir? A IM está na minha cola. Quem é você? Onde é que você está? Os robôs me encurralaram. No caminhão, perto da estrada. Tá, aguenta aí. Estamos indo. Ele está transmitindo numa frequência da SHIELD. O que quer dizer que não estamos sozinhos. Ok, vamos atrás dele. Acabou. Os Avengers? Será que eu tô morto? Ai, meu Deus, eu tô morto. Tá com a gente! Volta pra lá, Avenger! Seu Avenger favorito! Saudade do meu peixe único. Thank you.
Cuidamos da IM. Você tá bem? Sim, valeu. Eles quase me pegaram. Eu não acredito que são vocês. Talvez você possa ajudar a gente. Você é da SHIELD, né? Estamos procurando pelo comandante Fury. Você e o resto de nós. Tá bom. Explica isso. Detenha eles o máximo que você puder. Deixa com a gente. Não há tempo. Meus amigos ainda estão lá fora. Nós nos separamos. Eles estão depois do arco à sua direita. Por favor, eles precisam de ajuda. Aí podemos contar tudo pra vocês. Acho que a invasão não matou todo mundo. Talvez a gente finalmente consiga algumas respostas. É, mas vamos correr antes que não tenha ninguém com quem falar. Aguentem firme. Estamos chegando. Ah, essa voz... Hawkeye. Vem cá, minhoço. A gente te protege. Desafio aceito. Boa noite, bebezinho. Levanta essa porquê. Surpresa! Aparentemente, esse foi o último. Mercenários encontrem nossa base. Uma patrulha foi avistada se movendo pela estrada. Mercenários? Servos da liderança suprema. Suprema quem? A liderança suprema é um mistério. Tudo o que sabemos é que controlam a maioria das terras devastadas americanas, incluindo essa parte. Se nos pegarem, estamos todos mortos. Não é um apocalipse, é um aspirante a ditador. Tem que se esforçar mais.
avistei os mercenários. Bate e larga, Kate. Bate e larga. O esconderijo fica logo à frente. Lá você vai encontrar o que procura. Como é que vocês todos sabem que eu tô procurando o Fury? Você vai ver. Como as pessoas vivem num mundo desse? Pois é. Mal dá pra chamar isso de viver. É mais sobreviver. É, vamos encontrar esse esconderijo. E manter essa gente em segurança. Isso não te assusta um pouco? Eles também estarem procurando o Fury? Ah, quando se trata do Fury, nada me surpreende. Mas sim, me assusta bastante. Tá, o caminho termina aqui. Vamos dar uma olhada por aí. Parece que encontramos alguma coisa. Ah, os Avengers finalmente chegaram. Entrem. Porta de correr secreta. Legal. E muito Nick Fury. Ah, é o pessoal do rádio. Bem-vindos, bem-vindos. Oi, a gente está procurando o Fury. Alguns amigos seus disseram que vocês talvez possam ajudar a gente. O chefe também está atrás dele. Ele disse que alguém viria ajudar. Imagino que sejam vocês. Talvez queiram dar uma olhada naquele quadro ali. Valeu. Por chegar no futuro. Estou realmente empolgado. Nick Fury estaria tão orgulhoso. Meu modelo favorito. Alguém aqui tem ótimo gosto. Eu acho que encontramos alguma coisa. Abaixa-se! Ele nos achou. Acham que a liderança suprema não viu vocês? Vocês não deviam estar aqui. E em breve, não vão estar. Taskmaster? Ah, olha. Ele também é um agente da SHIELD fracassado no futuro.
Bom saber que algumas coisas nunca mudam. Já tá indo. E o gato sai da toca. Você está facilitando demais. Queria saber que você ia sobreviver. Sempre cuidando de você. Posso dizer o mesmo. Como é que um impotente Avenger sobreviveu por tanto tempo? Se acovardou e se escondeu enquanto seus amigos morriam em batalha? Você fala como se tivesse feito exatamente isso. Chega de se esconder, Taskmaster. Quem é o vagabundo assassino? Não sei, mas eu tô curtindo essa camisa. Kate! Você tá... viva? Clint? Droga, eu fiquei velho e... feio. Você não ficou feio, mané. Bom... acho que isso explica a flecha elétrica. E o arco. E todas as emoções reprimidas. Ah, eu senti a sua falta. Você sentiu minha falta? Espera um pouco, o que você quis dizer com você está viva? Eu... é... nós... não conseguimos parar a invasão. Você... todos já estão mortos. Há décadas. Legal. Porque o futuro distópico já não era deprimente o bastante. Tá, bom. Estamos aqui para pará-lo, então por onde começamos? Vamos voltar pro esconderijo. Mané. Esse cartão sim é uma dádiva. Sabemos que o Fury se envolveu no Projeto Ômega pouco antes da guerra. Certeza que esses dados podem nos ajudar a localizá-lo. Há quanto tempo vocês estão atrás dele? Desde que tudo foi pro Beleléu. Eu tinha me aposentado, como planejado. Aí o Fury veio me pedir ajuda para lutar na próxima guerra. Peraí, aposentado? Quando? Depois que a gente resolver essa história com o Projeto Ômega, eu ia te contar, tá? Eu... se serve de consolo, também não foi muito bem quando eu contei para ela. Não acredito. Você vai deixar a gente. Quer dizer, deixou, sei lá. Mas você voltou, né? Para ajudar a gente a enfrentar os Kree. Não... eu disse pro Fury que eu era um derrotado. Que vocês não precisavam de mim. É claro que a gente precisa de você. Olha, eu não vou tentar justificar isso agora. É uma grande soma de erros. Desde a guerra que eu procuro o Fury. Pra ver se eu consigo me redimir. E aí, qual é o plano aqui? Nós marcamos uma localização a partir dos dados que você trouxe. Sob a estação 99. Possivelmente a última localização conhecida do Fury. Só tem um jeito de ter certeza. Tá, vamos andando. Kate! Vamos conversar sobre esse assunto quando tudo isso acabar.
Se a gente descobrir onde Fury estava um pouco antes da invasão, acha que a gente pode encontrá-lo? A ideia é essa. E se ele estiver... Não. Minha intuição me diz que o Fury tá por aí. Parece que até agora seguir a nossa intuição não deu muito certo. Mas eu não tenho nenhuma ideia melhor, então